Olá pessoal, seja muito bem-vindo aqui ao canal Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje a última parte do vídeo, que são de três, né? Postei uma, depois eu postei a outra e agora essa terceira. Tudo sobre espondilite anquilosante parte 3 final. Então, se você tem a espondilite anquilosante, quer saber tudo a respeito, assiste os três vídeos, tá? Esse é o 3, é o final. Então, bora assistir lá, depois eu volto pra gente conversar mais. Tudo sobre espondilite anquilosante parte 3. Bora lá pro vídeo? Como que é o tratamento da espondilite anquilosante? Não há uma cura para espondilite, embora a doença tenda a ser menos ativa conforme a idade avança, a pessoa deve estar consciente de que o tratamento deve durar para sempre. O tratamento objetivo é o alívio dos sintomas e a melhora da mobilidade da coluna onde estiver diminuída, permitindo aí que a pessoa tenha uma vida social e profissional normal. O tratamento engloba aí o uso de medicamentos, fisioterapia, correção postural, exercícios que devem ser adaptados a cada paciente. Como é o tratamento de medicamentoso convencional? Utilizam-se aí analgésico para aliviar a dor, que existe várias substâncias capazes de reduzir e eliminar a dor, que permite aí ao paciente uma boa noite de sono e seguir um programa de exercícios. Alguns dos medicamentos mais novos são criados para serem efetivos durante a noite e durante a primeira parte do dia. Os remédios podem ser sintomáticos, como analgésicos e os relaxantes musculares, ou então os modificadores da evolução da doença, como a sulfasalazina e o metrotexato. Como existem aí os estudos indicando que o uso contínuo de anti-inflamatórios não hormonais pode reduzir essa progressão radiológica aí da espondilite anquilosante, esses medicamentos também são considerados modificadores da doença. Passada a fase aguda da doença, a maioria dos pacientes com espondilite anquilosante aí, eles não precisam mais do medicamento, então eles não precisam mais fazer aquele tratamento de medicação contínua, né? Porque aí ele não vai necessitar desses remédios, uma vez que façam parte de um programa regular de exercícios. Os remédios são necessários esporadicamente apenas quando os sintomas reaparecer, apesar da terapia dos exercícios. Para outros pacientes, pode ser sim necessário aí um tratamento contínuo com doses reduzidas e manutenções do medicamento. Será que existe aí outras alternativas para aliviar a dor da espondilite anquilosante? Bom, os pacientes podem utilizar o calor, que em todas as suas variadas formas, vai ajudar aí no alívio de dor e rigidez. Um banho quente após o descanso, uma bolsa de água quente ou um cobertor elétrico pode ser suficiente, mas não é necessário utilizar lâmpadas especiais. Embora até o momento não haja aí provas de que a acupuntura seja efetivamente no tratamento da doença, existem evidências de que essa terapia, desde que realizada, lógico, por um profissional habilitado, apresenta bons resultados no alívio da dor crônica. Não se engane, gente, subitamente se o tratamento dispensioso que não tenha aí sido comprovado cientificamente, tá? Então, não vá muito nas ideias de que alguma pessoa ficou bem fazendo isso ou fazendo aquilo, tá bom? Porque o paciente, ele tem que ter um tratamento com um profissional qualificado. Para pacientes com o pescoço rígido, a manipulação pode ser aí perigosa. Então, é sempre bom ficar atento em relação à acupuntura. Como a cirurgia, ela pode auxiliar no tratamento? É utilizada com maior frequência para restaurar os movimentos de juntas do quadril danificada, no caso é conhecida como artroplastia, e raramente para posicionar aí corretamente as costas ou o pescoço daqueles que se tornaram tão afetados pela doença a ponto de não conseguir olhar para frente, tendo dificuldade até para atravessar uma rua. E qual é a importância dos exercícios? O propósito do exercício é conscientizá-lo à postura, né, deixar a postura da forma correta, especialmente com relação às suas costas, e encorajar aí o movimento livre de algumas juntas, particularmente ombros e quadris. É importante fortalecer os músculos, porque os movimentos aí reduzidos, ele acaba prejudicando, mesmo por um curto período de tempo, vai enfraquecendo e podendo levar muito tempo aí para reconstruir. E os objetivos da fisioterapia?
Provavelmente em alguns momentos vai receber o tratamento de algum fisioterapeuta e ele deve aprender uma rotina de exercícios que vai poder praticar todos os dias. Esses exercícios são indicados com base nas necessidades individuais de cada um, então isso deve a pessoa, né, o paciente deve ir a um departamento de fisioterapia uma ou duas vezes para fazer umas sessões para aprender os exercícios, embora o fisioterapeuta ele não vai fazer o seu tratamento, né, sem receita ou uma carta do médico. Deve ser consultado primeiramente o seu médico para ele poder te encaminhar para um fisioterapeuta para você aí fazer a sua primeira consulta, tá bom? Para finalizar, como o paciente deve agir durante o tratamento? Como parte do tratamento, a espondilite anquilosante é importante que você cuide aí da sua saúde e postura. Isso inclui evitar o excesso de peso e de cansaço por longos períodos de trabalho ou por excesso de compromissos. O lema é: a cada paciente deverá aprender e obedecer à função médica para aliviar a dor, e a função do paciente é praticar exercícios e manter uma boa postura. E aí, pessoal? Gostaram do vídeo? Espero muito que esses três vídeos aí que foi postado aqui no canal a respeito de tudo sobre a espondilite anquilosante tenha tirado a sua dúvida aí, você que foi diagnosticado, tá? Eu fiz esses vídeos assim por etapa para ficar mais fácil de você entender e para não ficar um vídeo tão cansativo, né, gente? Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam do vídeo, tá? E hoje é sexta-feira. Eu quero primeiramente aqui mandar um beijo, um abraço para todos os meus inscritos e um bom final de semana a todos. Eu não vou citar nome para não ter briga, tá? Um bom final de semana para todos, tá? Começar assim, já desejando um ótimo final de semana. Com muita disposição, que Deus abençoe você, que coloque o seu manto sagrado sobre a sua enfermidade para que você melhore o seu dodói, tá bom? E, gente, não desculpa aqui eu estar descabelado, eu estar toda assim, é porque eu não estou muito bem. Eu estou com um pouquinho de enxaqueca, aqueles enjoos de efeito colateral do metotrexato, sabe? Estou bem debilitadinha, tá? Mas isso não quer dizer que eu não deixe de fazer vídeo para vocês, tá? Quero mandar um beijo pra Sandra Castro. Sandra, tá tudo bem com você, meu amor? Beijo, beijo pra você. Ela tá comentando aqui sobre que ela faz uso do Reuquinol há 2 meses, tá? Ela tá comentando sobre, no vídeo sobre o Reuquinol, tá? E no primeiro mês ela quase enlouqueceu, porque ela tava com muita coceira intensa. Daí ela parou de tomar por uma semana, três, depois ela retornou a tomar. É isso. Não, daí ela parou de tomar por uma semana, depois de 3 semanas, eu acho que ela retornou a tomar. E por enquanto a coceira não voltou, graças a Deus, né? Até o momento tive só esse efeito colateral. Tenho a osteoartrite. Tomo ele, a vitamina 50 mil, é isso? Que bom, né? Que só foi esse efeito colateral, mas sempre vem pra arrebentar, gente, né? Ai, deixa eu me ajeitar aqui, gente, que eu estou me dando cãibra. Eu tô sentada aqui na minha cama, que é mais confortável por enquanto. Então, menina, mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Qualquer efeito colateral deixa a gente doida. Eu tenho uns efeitos colateral também que às vezes me coça inteira. Acredito que seja por causa do metotrexato. Parece que eu tô cheia de pulga. Beijo, Sandra. Fica com Deus. Espero que você tenha melhorado. Gente, esse barulho é da chuva, tá? Não ligue. A Francisca Lopes. Beijo, Francisca Lopes. Tudo bem com você? Ela falou, ó. Tá perguntando também sobre o medicamento Reuquinol. Ele é o mesmo cloroquina? Isso aí. Eu sou portadora de artrite reumatoide e não tenho mais lágrimas. Mais de 9 anos. Não sei se é sobre. Sério, Francisco? Mas você falou isso pro seu médico? Mas será que o Reuquinol ele seca as lágrimas? Jura? Não, eu nunca soube disso, não, ô Francisca. Depois você fala pra gente, tá? Se você falou com o seu médico, que ele falou, é bom a gente compartilhar aqui informações, né? Um beijo, Francisca. Fica com Deus, tá? Nossa, eu não sabia. Seca as lágrimas? Gente, olha pra você ver cada efeito. Por isso que eu falo, gente, cada pessoa reage de uma maneira, cada organismo é diferente. Não é porque uma tem isso que a outra vai ter, tá, gente? Cada organismo é diferente. Tá bom?
Quero mandar um beijo pra Lu. Beijo, Lu, tudo bem com você, meu amor? Gente, esse barulhinho também é o WhatsApp, tá? O grupo que tá aí, ó. Tic, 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 tic. Tá bom? Beijo, Lu, tudo bem com você? Espero que você esteja tudo bem. Ela falou boa noite, boa noite. Eu tomo Reuquinol, mas acho que depois de 3 anos já perdeu o efeito, pois tenho muita dor novamente. Eu fiz o exame de colonoscopia e deu diverticulite. Será que é por causa da artrite também? Olha, a partir do momento que a gente tem artrite, parece tanta coisa, Lu. Tem que fazer um exame detalhado com o seu reumatologista para ver, tá, meu amor? Mas pode sim, a possibilidade sim. Há 3 meses atrás me deu uma dor forte no seio, horrível. Fez ultrassom, deu costocondrite também. É tratada com reumatologista. Você já ouviu falar, amiga? Nossa, primeira vez. Ô Lu, eu vou fazer um vídeo. Costocondrite, é isso? Eu vou fazer um vídeo bem detalhado sobre a costocondrite e vou também fazer um vídeo sobre a diverticulite, que também é muito importante o pessoal saber aqui no canal, e a colonoscopia, que é esse exame que você fez. Tá bom, Lu? Um beijo no seu coração. Muito obrigado, ó. Melhoras aí. Força aí, meu amor. Fica com Deus, tá? A Maria Estela, beijo Maria Estela, tudo bem com você? Ela falou: Oi Renata, eu sou de Rondônia, estou há 5 meses lutando contra essa doença, a artrite. Ela veio muito grave em mim e estou acamada. Ô Maria Estela, um beijo para você, espero que você esteja melhor, meu amor. Aí tô rindo com a acamada, gente do céu. Melhora, Maria Estela. Ela me apareceu também um começo de TB. O que é TB? TB, perdi 10 quilos. Meu Deus do céu, além de estar acamado, ainda perde 10 quilos. Mas eu não sei o que é TB. Ô Maristela, desculpa. Ai, meu amor, eu não sei. Agora estou melhor, graças a Deus. Ainda mais, graças a Deus. Tenho também STC. O que é STC? Ai, gente, eu tô tão assim, meio aérea. Eu enjoada, eu tô meio desnorteada. Tomo tanto remédio que me dá enjoo, quase não ando. Ô, meu amor, são muitas dores. Foi só para contar um pouco do que eu tô passando. Gostaria que você contasse o meu caso, que eu não sei mexer bem no computador. Imagina, eu consegui entender. Obrigada, boa noite, beijos. Beijo, meu amor, que Deus abençoe você, que você melhore mais e mais. É que eu já contei, pessoal, tá? Força aí, meu amor. Que Deus abençoe você, Maristela. Sempre mantenha a gente aqui para saber como que você tá, tá? Beijo no seu coração. Eu tô até garganta seca. A Clarice Cabral, oi meu amor, tudo bem? Clarice, ela falou, oi lindona, oi. Todos esses que eu tô lendo aqui, gente, comentários do vídeo sobre o Reuquinol, tá? Os medicamentos vai. Ah, tá comentando sobre o que eu falei, que ela fica 2 horas, né, tomando medicamento, coitada. Ela tá falando, os medicamentos vai em um soro, aí a máquina que conta as gotas leva 2 horas. Ah, imagina. Certinho. Eu moro em Joinville, Santa Catarina. Beijo pra Joinville, Santa Catarina. Ai, gente. Tô toda vontade de conhecer o Sul. Tanto lugar bonito que eu vejo passando na televisão, que eu vejo aqui no YouTube. Eu fico apaixonada pelo Sul. Beijo. Santa Catarina. Beijo pra todo mundo de Santa Catarina. Que delícia, Joinville. Renata, obrigada por tudo que você. Imagina, Clarice, por tudo que você faz por nós. Hoje mesmo tô atacada das dores. Ai, nem me fale, eu também. Acredito. Eu tô com muita dor. Eu não consegui dormir direito com isso aqui. Ó, doendo aqui e doendo aqui. Vocês sabem, né, gente? A gente tem, a gente sabe. Parece que tá solto o osso. Nossa, eu não dormi nada. Nada, nada. Por isso que eu tô assim, ó, toda acabada, toda largada. Aí vem, aí já não dorme direito. Aí a pessoa ainda tem que tomar o metotrexato que arrebenta com a gente. Mas eu tenho consulta marcada mês que vem. Mês que vem, nossa semana já. Nossa, eu tenho consulta marcada essa semana já. Eu quero conversar com ele a respeito, porque eu estou passando muito mal. É só Jesus nas nossas vidas. Beijo, fica com Deus. Se sair alguma palavra errada, me desculpe. Eu ouço. CC para dormir, CCP para dormir. Aí sem óculos vou pro corretor 1, já escrevo errado. Aí sem óculos piorou. Imagina, Clarice. A gente vai se entendendo aqui. Imagina, não tem que pedir desculpa nada, gente. Nossa,
Eu às vezes escrevo tudo errado, falo tudo errado. Fique desculpa não, tá, meu amor? Um beijo no seu coração. Fica com Deus, tá? Gente, eu vou ler mais alguma aqui para encerrar o vídeo, senão o vídeo fica enorme, tá bom? Deixa eu entrar aqui, porque senão vai ficar enorme. Deixa eu dar uma olhada ali, gente. Eu tô olhando aqui pra mim. Beijo pra dona Fran Laurentino. Dona Fran, beijo. Tudo bem com a senhora? Ela tá comentando aqui sobre o vídeo da artrite reumatoide, que não é normal. Ela falou que ela tinha visto esse vídeo, mas revendo, ela vê que cada dia tá melhor. Deus continua iluminando seu caminho. Imagina, dona Fran, beijo. A gente vai se atualizando, né, dona Fran? Beijo, como que a senhora tá? Tá tudo legal? Espero que esteja tudo bem, hein? Ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui. Mas, gente, eu gosto muito de conversar com vocês. Às vezes eu até esqueço, perco a noção. Você acredita num negócio desse? Nossa, tô falando igual mineirinho. Adoro o mineirinho falando assim, gostoso de ouvir, né? Só mais um aqui, tá, gente? Um beijo. Poxa, tá dando 10 minutos, eu tô tagarelando aqui. Um beijo pra Sheila Reis. Beijo, Sheila. Tudo bem? Ela tá comentando aqui qual o tratamento para artrite reumatoide no vídeo, né? Ela falou: Bom dia, Renato. Bom dia, meu amor. Olha lá, eu tomei o metotrexato e caiu o meu cabelo. Quase todo. Ah, o meu tá acontecendo isso, ó. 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 Tá vendo? Tá entrando o dono, gente. Gente, eu não sei se vocês sabem, mas eu acho que não sei se eu comentei. Foi aqui, foi em algum lugar aí das redes sociais do artrite. O metotrexato, ele foi elaborado para as pessoas no tratamento do câncer, mas ele teve uma evolução tão boa em relação à artrite, boa entre aspas, ai que dor, boa entre aspas, para as pessoas com artrite também. Então aí as pessoas com artrite também toma, né? Aí já viu, né? Ai, Jesus, só Jesus na causa. Aí ela parou, agora ela só tá tomando 10 mg de prednisona e chá de cavalinha. Cavalinha. Chá de cavalinha é bom? Ah, é? O prednisona eu tomo 5. Aí ela falou que agora vai pra lefronomina. A lefronomina também não é bom pra mim, cai tudo no meu cabelo. Cai mais do que o metotrexato. Pra vocês terem uma ideia, gente, quando eu comecei a tomar a lefronomina, gente, o meu cabelo eu fazia assim, a mão enchia, e na hora do banho era pior. Aí eu comecei a andar com ele preso, porque ele caía muito, muito nos meus ombros. Ó, eu não fiquei só careca aqui, o meu cabelo ele é muito grosso, ele é liso, mas ele é grosso. O meu cabelo ficou fininho, já tava aparecendo uns buracos aqui no meio. Eu fiquei assustadíssima, apavorada. Aí tive que parar. Por um lado, ele foi bom porque ele tirou totalmente as minhas dores. Mas, em compensação, gente, eu tava ficando careca. Perdão, gente. Eu tava ficando careca. Então, achei melhor parar, né? Aí você vai agora pro. Ó, isso não quer dizer que o seu vai cair, tá, Sheila? Igual eu falei, cada organismo reage de um jeito, pelo amor de Deus. Beijo. Seja bem-vindo aqui, pelo que eu vi, acho que é a primeira vez que você comenta aqui. Eu acho. Beijo e que tudo vai dar certo aí. Com a leflosinamina. Isso aí. Gente, mas por que foi um nome tão complicado os remédios, né? Sabe o que devia fazer? Vou finalizar aqui. Sabe o que devia fazer? Devia colocar assim, remédio pra dor da artrite do joelho. Remédio pra dor, não sei do que, da artrite, da parte, sabe? Agora falei essa vitamina, metexato, blá blá blá, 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 gente. Gente, é um trava-língua que só por Deus, né? Não dá pra falar. Gente, ó. Isso aqui é resultado de eu não ter dormido direito. Por causa da dor no ombro. Não deu pra eu dormir direito, como eu já havia dito. Aí já viu, né? Aí eu tô assim. Eu não durmo durante o dia, tá, gente? Pra você ter uma ideia, eu não durmo durante o dia. Então, o que eu faço? Aí tem que arrumar a filha pra ir pra escola. Eu tenho uma filha de 10 anos, aí tem que arrumar minha filha pra ir pra escola. O pai dela deixar ela na escola, né? Aí eu assim, aqui em casa eu faço o seguinte, gente, eu vou de acordo com o meu limite. No primeiro dia eu arrumo aqui o quarto, dou uma geral no meu quarto e dou uma geral na cozinha e mantenho a cozinha limpa. Aí no outro dia eu dou uma limpada, dou uma lavada caprichada no banheiro e vou mantendo a cozinha. Porque senão, gente, se eu ficar limpando a casa toda uma vez, no outro dia eu não levanto. Eu fico entravada aí dias, entendeu? Então eu vou fazendo isso.
Aí eu demoro um pouquinho para dormir, aí quando eu vou dormir, eu não tenho posição, você já sabe. Ai, gente, perdão, falta de educação, né? Quando ela bocejando. Aí eu fico nisso o tempo todo. Aí eu vou de acordo com o meu limite, sabe? Aí eu vou lá no Instagram, posto umas coisas, pesquiso, posto, vou no grupo do WhatsApp, vou interagindo com vocês e fazendo vídeo também, que eu gosto muito. E me distrai, gente. Procura fazer alguma coisa legal que te distrai. Pode ter certeza que vai te ajudar muito. Beijo, falei muito pelos cotovelos. Gente, esse vídeo vai dar 30 minutos. Jesus amado. Desculpa, tá, gente? Que eu adoro conversar com vocês. Um beijo no coração de todos. Que Deus entre no seu lar e abençoe você e sua família com tudo de bom, tá? E segunda-feira eu volto às 8 da noite. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, às 8 da noite aqui no YouTube, o Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas, com tudo relacionado a doenças autoimunes. As redes sociais do Artrite está aqui embaixo. Tem o grupo do WhatsApp, Instagram, Facebook, babá. Fique à vontade. Compartilhe aqui, ó. Deixa sua informação, sua dúvida, experiência, o que você toma, como foi sua consulta. Vamos aí compartilhar. Não só artrite, gente. Fibromialgia, lupus. A gente se ajuda aqui no canal. Um grande beijo, fique com Deus. Eu volto segunda-feira, gente. Ai, não vou dormir, não. Tem coisa pra fazer. Beijo, fica com Deus.